frustration now. Otavio's got over Carrasco, and then Koke went over. Carrasco's been sent off. Red under pressure from Hermosa. Look at Pepe now. Wins it nicely from him and drags Rafinha to his feet. Em termos ofensivos, de tentar colocar o mais rapidamente a bola nos pés de Galeão. Agora tinha dito isto. Era o que eu falava. A perder a cabeça ali, Tarab. Primeiro empurrou ali Lucas Piazon de uma forma bastante agressiva. Depois terá sido empurrado pelas costas por Eduardo. Já tinha. Tinha que. Há tardío. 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 Há tardío.